Vai trabalhar não, é? Vai ficar aí aproveitando a minha área?
Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem, bem, né? Eu aqui estou bem também, graças a Deus, com a minha família. Já estou aqui na chacrinha para gravar mais um conteúdo aqui para o canal, né? E para vocês. E hoje estou aqui, gente, já mostrei para vocês, né? Que lá na minha casa, no domingo, eu fiz um bolo no fogão a lenha. Fiz também doce de abóbora. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, né? Nesse vídeo. E agora vim aqui na chacrinha gravar. O menino colocou fumaça, fogo ali, gente. A fumaça tá me sufocando. Mas bora lá, né? Terminar aqui. E eu vim gravar aqui pra vocês, né? A chacrinha, a casinha. O irmão tá ali rebocando. Já mostrei pra vocês alguma coisa. Não mostrei, não falei no começo aí porque o som tava ligado, né? Com música, pra não dar direitos eleitorais. Então eu não falei. Mostrei ali pra vocês ele já fazendo ali o reboco, né? Depois vou mostrar mais. E tô aqui com a minha família. E aqui é tudo de bom, gente. É muito gostoso estar aqui com a família. Estar nesse dia aqui fazendo esse vídeo para vocês. Espero que vocês também gostem, né? Daquilo que eu vou apresentar para vocês. Estou apresentando. Que Deus nos abençoe grandemente. Todos que chegarem aqui, sejam abraçados. Com aquele abraço bem apertado, tá? E que o Senhor abençoe cada um de nós. Então, bora lá, gente. Eu vou mostrar para vocês a continuidade do vídeo, né? Olha aí, gente, a Nora já tá aqui, ó. Colheu tomate, né, Nora? Uma carne, né, Dina? É bom demais. Fazendo macarrão também é gostoso. Bom. Deixa daí a bacia, erga aí pra nós ver o tanto que tem. Olha aqui. Olha aqui, Dina. É escuro. O tempo tá pra chuva, né? Tomara que chovesse, Dina. Olha
Olha só, gente, que coisa linda. Esse tempo, ó, essas nuvens no céu e minha casinha ali. Olha que coisa mais linda de Deus. Eita, esse Deus é maravilhoso, não é, Sirlene e Jennifer? Nossa, tá, olha. Tá ficando tá linda, gente. Essa visão eu amo. Ver. Pensar que há uns meses atrás era só um sonho, né, de começar uma casinha, né, Sirlene? Agora já está quase concluída para a glória de Deus. E as meninas estão ali, gente, ó. Tá com uma bacia aí também? A bacia da Jenny? O Mon tá terminando ali, gente, o reboco dessa parede de cá, né? Como eu disse para vocês no último vídeo aí, ó, faltava o reboco, ele já tirou as armações que tava ali, mas ele ainda acha que vai ter que fazer para rebocar aquele pedaço ali que tá ficando e o outro lá de lá. Logo, logo tá pronta a minha casinha, gente. Falta muito pouco agora. Olha como que tá lindo aqui, ó, esse pé de coloral da Jennifer, ó, depois que eu fiz a poda nele, olha só. Daqui um dia ele vai começar a produzir, né, Sirlene? Vai produzir logo. É. E você viu o quiabo aí, dando quiabo aí? Quiabo? É mesmo, gente. Olha aqui, eu vou mostrar o quiabinho. Tá molinho esse quiabo? Ah, deixa eu gravar isso, Jenny. Também receber muitas visualizações. Tá bom. Tá bonito, né, Jenny? Esse pezinho de mamãe. De... Essa foi engraçada, não faz. Ficou bonito, né? Então, gente, aqui tá meu sobrinho, ó, já comendo doce aí, ó. Mostra aí, Thiago, doce. Ela barriga com doce, que ela não fez almoço hoje. Ela não fez almoço, não? Ô, dó. Mostra aí. A preguiça do cara. Aí, ó, o doce tá bonito, gente. É o doce que eu fiz, né? Que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Mas é assim mesmo. Tem dia que também que eu não tô coragem de fazer comida, não, Sirlene. Não é todo dia que eu tô coragem, não, né? Não, eu já trabalhei até uma hora. Ainda mais quando a pessoa trabalha. É difícil. Tanto porco que tem ali comendo doce. Pra mim, mas o doce tá bom. Ah, rapaz, você não gostava de doce de abóbora? Tá com fome, você come qualquer coisa. Olha. Mas o doce tá bom. Já tá com fome, gente. Não, eu não ligo, não. Eu como, mas tem que ter pão, né? É. Era... pão. Então, ninguém fez pão? E eu entendi que a gente tinha feito pão, Thiago, mas ela não fez, não. Não deu um pão. O que você não fez? Você sabe fazer? Por que você não fez um pãozinho lá pra nós comer? Água. Você sabe fazer bolo? É? Você sabe fazer a bolo? Você sabe fazer a bolo porque você não fez a bolo? Olha, mostra isso. A colheita da minha nora hoje, gente. Olha aí, ó. Tomate e duas cenouras que ela pegou e quiabo. Quiabo e pimenta, acho que é malagueta, né? Que é, isso aí. Ah, porque em Lima dá super no frango. Ela tá colhendo pra você? É. Cebola. Essa nora é fofa. Olha o tamanho da cebola. Aí, Sirlene, a cebola não vai fartar, né? Olha aqui, gente, o doce, né, que eu falei pra vocês que eu fiz ontem, né, Jenny? Nossa, ficou gostoso demais, hein, aí esse doce. Aí tem coco nesse doce, gente. Meu sobrinho já comeu? Vou falar pra vocês, aquela hora eu tava comendo esse negócio roxo aqui, o que é? Amora. A amora daquelas grandonas. Mas é como o som tá ligado ali, gente, daí eu não falei, mas pensa em amorona. E o doce, gente, olha só. Olha que delícia, pessoal. Que maravilha. Fartou pão caseiro, gente. Ah, faltou. Nossa. Eu achei que você tinha feito, Nora. Pensou passar com... Nossa, gente, que delícia. Bom demais. Bom demais, né, gente? Sai, pessoal, depois nós volta mais, meus amigos. Vai machucar a coluna. Muito pesado.
aqui, joga aí, vai lá, cai não. Se eu quero pensar aqui nele, não vai ser mais coisa. Vou gravar aí. Tá pegando tudo que é seu, aí. Você já vai embora? Não, mano, quer que você vá embora não? Não, você, você. O irmão ficou o dia todo. Olha lá, o Thiago tá de boa, descansando. Tá de férias, Thiago? Thiago diz que tá de férias, gente. Olha aí. As férias começou cedo, né? Começou, né, Thiago? O Fátima dá um cheiro bom, hein, Fátima? Dá. Só que você acerta que o Dócio não. Oh. Olha só, minha verdadeira mansão aqui na roça. Glória a Deus por isso, gente. Tá acabando já o reboco, falta muito pouco. O irmão já rebocou, né? Como eu disse, esse pedaço aqui só falta por dentro e essa beiradinha aqui, né? E lá o irmão já rebocou e falta fazer só essa certinha aqui. Isaías vai comprar, parece que talvez, né, Isaías? Não sei, acho que talvez para colocar assim. Colocou a tábua, no beiral. É, vai colocar umas talvas no beiral. Só não quis que colocasse aqui, gente, ó. Aqui eu não quis que ele colocasse, não. Quero que desse pauzinho ao vivo com ele. E vem aqui, me mostrar aqui. Também terminar o vídeo com o pessoal. Vou mostrar pro pessoal. Olha, mostra aqui. Aqui já rebocou, né? Ó, já rebocou aqui, ó. Pode vir falando. Bonito. Aí vai faltar aqui dentro. Aqui dentro, gente, ó. Ó. Aqui dentro, mostra aí aqui que ainda falta. Ah, é verdade, aqui, né? É, esse reboco aí. Aqui. E aqui ele já rebocou, ó. Só falta refazer. Já rebocou. Aqui, ó. Ele já tá rebocado. Isso aí, gente. Aí. Meus amigos, minhas amigas, quero terminar esse vídeo dizendo para você que passar aqui nesse conteúdo de hoje, né, nesse vídeo que eu gravei, que você seja abençoado, que o Senhor Jesus esteja derramando muitas bênçãos, muita vitória na sua vida, na sua casa, na sua família. Que você possa ter tudo de bom, que o Senhor Jesus venha derramar chuvas de bênção, sem medida, na sua casa, na sua família, tá? Esse foi o vídeo de hoje, meus amigos, e que Deus venha nos abençoar, né? Mais um dia, com a minha família aqui na chacrinha, com a minha casinha quase pronta, olha lá que coisa linda, né? Para a glória de Deus. Fica todos com Deus, um grande beijo, um grande abraço para você, que está aí comigo há muito tempo, e você que está chegando também, o meu grande abraço, que Deus abençoe cada um de nós, até o próximo vídeo, se Deus quiser, eu creio que Ele quer
em nome de Jesus, né, gente? Porque tudo tem que ser na vontade, no querer de Deus. E se Ele permitir, estaremos aqui de novo. Olha lá o sol, que coisa mais linda lá. Se pondo já, entrando, né? E Deus nos dá a vitória. E meu cunhado colocou fogo, gente. A gente fica quase sem ar aqui, porque ele colocou fogo ali. Mas tá bom, né? Bora pra casa daqui a pouco. E Deus nos abençoe. Mais um beijo pra vocês, meus amigos e minhas amigas. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E eu creio que Ele quer. Em nome de Jesus. Agora eu vou... Ah, não, você é pra plantar, amor. É mesmo. Eu gosto disso. Olha só a moradora da casa, primeiro de que eu. A pombinha, gente, olha aí, ó. Já fez o ninho dela. E já tá aí, ó. Nós aqui a pombinha tá aí. Olha aí, meus amigos, minhas amigas, como que tá a minha casa. É, vou largar essa visão aí para vocês, muito linda. Que Deus tenha me concedido esta vitória, né? Que Deus venha conceder para você também vitória, assim, igual a minha. Que Deus, ou maiores ainda para você, né? Porque Deus sabe todas as coisas, o tanto que eu mereço e o tanto que você merece. E o nosso Deus, Ele não fica devendo nada para ninguém. Ele é um Deus de misericórdia, Deus poderoso, que realiza os nossos desejos. Mas tem que ser primeiramente a vontade e o querer de Deus. E aí tá a minha casinha quase pronta, gente. Eu acho que lá pro final de semana eu já vou lavar ela, se Deus quiser, né? Vamos ver. E o meu pé de seringuela aí, que vai destacar bastante na casa, gente. Olha só, que lindo. Né? A casa, o pé de seringuela, as frutas, vai ficar muito lindo.